Eu acho que aqui cada gol vai contar um pouquinho mais da minha história, por ser um clube de tradição como o Santos. É, como eu falei, aqui tem muitas inspirações, eu espero que isso faça com que as coisas aconteçam até mais naturalmente, né? Porque a gente vê tantos artilheiros aqui, sempre rodeando o Santos. Eu espero que isso possa trazer bons fluidos. Eu nunca imaginava que teria essa recepção, né? A gente estava lá embaixo, conheceu o vestiário, uma coisa mais próxima, assim, já foi aquela alegria. E eu tava brincando ali com as meninas, né? Quando a Alexandre falou, vocês podem encontrar eles por aqui, os ídolos e tal. Aí quando ele falou, vira para trás, meu coração acelerou. Uma emoção muito grande, perfeita a recepção. Só tenho que agradecer ao Santos e honrar essa camisa enquanto eu estiver dentro de campo. Tenho certeza que eu vou dar o meu melhor. Da minha vida, foi algo assim surpreendente, algo emocionante de verdade, a recepção das meninas também, e eu tô muito feliz, nunca me imaginei jogando aqui, e quando recebi o convite foi uma alegria imensa, o futebol sempre nos surpreende de alguma maneira. Rapaz, foi uma emoção muito grande. Eu até brinquei ali com o Coutinho, né, que eu passei o braço nele assim, falei assim, vou pegar um pouquinho desses gols aqui, pra que possa pegar um pouquinho dessa magia pra fazer bastante gols, né. Foi uma recepção muito gratificante, muito boa, né, eu acredito que isso traz uma energia muito forte e faz a gente também se sentir em paz, se sentir bem, se sentir leve, pra poder desempenhar um melhor trabalho e fazer o seu melhor. Então não tem coisa melhor do que você se sentir acolhida, como você está chegando já num grupo, que já é montado, as meninas já estão bastante tempo, não tem coisa melhor do que elas chegarem e te acolher dessa forma que foi hoje. Então, para mim, é um sentimento de gratidão, né? A gente está iniciando um novo trabalho, então eu tenho certeza que quando vocês entrarem em campo e ver a torcida, vocês vão ver algo diferente, porque a torcida mexe muito com a gente. Então, sejam bem-vindas, eu espero de coração que vocês possam fazer parte da galeria que a gente tem aqui no Santos e vamos honrar esse manto aí com amor.